Gente, é inacreditável. Essa galinha tá fingindo de morta ali, desmaiada, pro galo não pegar ela. Olha isso aí, gente. Puta merda. O galo vai desistir. Olha lá, olha lá. Olha pra vocês verem. Ela não mexe. Nunca vi uma coisa dessa na minha vida. Até que ponto tá chegando? A natureza realmente está se transformando. Gente, eu não acredito numa coisa dessa. Ela tá fingindo de morta, gente. Ela tá lá ainda, ele tá. Lá, o galo saiu. Viram? Essa é a vida no campo. Falei pra você que era meu, ó. É, a meu mesmo. Aí eu fiz isso hoje.